nosso mel é o melhor mel do Brasil. Isso não se discute, né? A gente produz mel na uma das maiores reservas que tem, onde a gente pode extrair mel até hoje ainda, né? Que é a reserva da Itaipu, né? Então eu tenho minhas caixas, elas são todas margeando a reserva da Itaipu. A indicação geográfica, ela vale a pena porque você consegue agregar valor ao teu produto, né? O pessoal sabe, as pessoas que vão comprar o mel, eles sabem de onde que tá vindo, né? Quando nós invasamos o mel da IG, não é um mel único, cada produtor tem o seu lote, então quando você pega o potinho, você sabe que é de um único produtor. Vende com valor agregado, pagamos uma porcentagem a mais para o produtor e temos um mel com história, né? Porque quando nós pegamos aquele potinho, nós sabemos que tem uma família envolvida. Por trás de uma indicação geográfica tem uma história de um produto. E a indicação geográfica, ela é uma possibilidade, uma oportunidade de agregar valor. Ela em si não é uma garantia, mas se os produtores souberem contar a sua história, a história que tem por trás do produto, fizer tudo certinho na promoção dessa indicação geográfica, é uma grande oportunidade de agregar valor para esse produto. A gente está expandindo, a gente percebe ideias inovadoras aqui da Cofamel e da PISA, o município sempre vem incentivando nesse trabalho de produção do mel, que também tem a ver com a sustentabilidade, além da renda, do social, a preservação do meio ambiente.